Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 10, versículos 21 a 24. Naquele tempo, Jesus exultou no Espírito Santo e disse: Eu te louvo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste essas coisas aos sábios e inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue pelo meu Pai. Ninguém conhece quem é o Filho a não ser o Pai, e ninguém conhece quem é o Pai a não ser o Filho e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Jesus voltou-se para os discípulos e disse-lhes em particular: Felizes os olhos que veem o que vós vedes, pois eu vos digo que muitos profetas e reis quiseram ver o que estáis vendo e não puderam ver. Quiseram ouvir o que estáis ouvindo e não puderam ouvir. Irmãos e irmãs, conhecer as pessoas, conhecer a Deus que é Pai, conhecer a Deus que é Filho, nós gostaríamos de ser donos do conhecimento. Também aqui na Terra, quantas pessoas querem ter todos os conhecimentos possíveis e imagináveis. E, no entanto, o Senhor nos mostra que o conhecimento, segundo a sua compreensão, vem por revelação. Não se trata simplesmente de destrinchar uma realidade, pesquisar a respeito dela, analisá-la com a minha cabeça, com os meus critérios, antes. Se trata de fazer uma outra coisa. Trata-se de deixar que alguém me revele. O conhecimento começa com o relacionamento. Deus se mostra. E quanto mais nós o amamos, mais o conhecemos. E quanto mais amamos, mais queremos conhecer. Quanto mais conhecemos, mais queremos amar. É assim que nós queremos viver esse dia de Advento, na perspectiva do conhecimento de Deus e na ação de graças, porque os discípulos foram elogiados pelo Senhor e esperamos entrar neste grupo de pessoas que entenderam muitas coisas e que podem ser chamados felizes, olhos que veem aquilo que nós também temos visto pela nossa fé. É a graça que nós queremos pedir ao procurar viver a palavra de Deus no dia de hoje. É palavra de vida eterna.